Salve galera! Hoje eu quero estar falando com vocês sobre uma combinação perfeita: frutas barra medicamentos para estar ajudando o seu pássaro a cantar. Então hoje eu vou trazer para vocês, sem sombra de dúvidas, as melhores frutas barra verduras e medicamentos que vai estar fazendo o seu trinca-ferro cantar mais. Estamos num período crucial no qual você precisa suplementar esse pássaro para que ele possa estar elevando os níveis de energia e começar a cantar mais forte para fora, cantar alto para marcar território. Então, vocês me perguntaram quais são as frutas mais importantes, né? E os medicamentos mais importantes para estar dando esse gás, dando esse up no seu trincaferro. Eu quero estar falando com vocês que antes de você pensar em frutas e medicamentos para fazer o seu trincaferro cantar, você precisa pensar no bem-estar do seu pássaro. Se você tem um trincaferro mansarrão, se você tem um trincaferro aí que já é mais espantado, aquele passarinho que é mais novo, né? Passarinho novo de gaiola, com certeza essas frutas, essas verduras que eu vou estar trazendo aqui no vídeo, vai estar ajudando a você. Mas pense em trazer um bem-estar para o seu pássaro. Por quê? Um pássaro que está com a gaiola limpa, o pássaro que tem uma gaiola espaçosa, arejada, água limpa, isso faz total diferença. Falando em água limpa, tem muitos trincaferros que estão ficando rouco porque vocês não estão trocando a água do bebedouro. Nesse período a água esquenta muito, né? E o passarinho toma naquela água ali e fica rouco. Então não vacila, pessoal. Eu já quero convidar você a deixar o seu like nesse vídeo, tá? Se inscreve aqui agora no canal e comenta aí qual a fruta que você não deixa faltar, porque hoje tem vídeo de qualidade. Uma das principais coisas para estar fazendo o seu pássaro cantar muito é uma alimentação de qualidade. Sem sombra de dúvidas, não podemos discutir quanto a isso. Se seu pássaro ele é bem suplementado, se seu pássaro ele é bem nutrido, logo esse passarinho terá condições de cantar mais e ter mais resistência na hora de disputar com outros trincaferros. O que acontece na grande maioria que os criadores de trincaferros só servem aquela raçãozinha básica, né? E uma vez ou outra eles colocam um fruta, colocam uma verdura, colocam um legumes para o seu pássaro. A coisa mais importante para você, criador, a se fazer para seu trincaferro cantar muito é dar sequência e ter um cardápio, vamos dizer assim, para seu pássaro, uma sequência alimentar. Não adianta nada, eu sempre falo aqui no canal: você colocar hoje um pepino, amanhã você coloca o jiló, passa 10, 20 dias sem colocar mais nada. É quatro. Não. Faça uma dieta para o seu pássaro, na qual você vai estar mesclando alimentos quentes, tá, com alimentos que vai estar dando aquela dietazinha para o seu passarinho, e tudo isso vai estar nutrindo a sua ave e fazendo ele cantar muito. Hoje eu quero abordar com vocês frutas barra medicamentos que vai estar fazendo o seu pássaro cantar. Eu vou estar utilizando, vou estar indicando apenas um medicamento, um suplemento muito top para vocês, tá, que vocês poderão utilizar em todas essas frutas, todas essas verduras, até mesmo na farinhada para seu trincaferro, tá? E as frutas e verduras vocês vão estar intercalando de acordo com a condição de vocês, tá? Porque nem todo mundo consegue comprar fruta para o passarinho durante a semana toda, e nem todo mundo encontra essas frutas que eu vou estar falando aqui no vídeo, tá? Então você vai estar adaptando conforme a sua realidade. Cada um de nós temos um manejo e nós temos que adaptar a nossa realidade. Já deixou o like? Já se inscreveu? Então simbora para a primeira fruta. Quando falamos de frutas para seu trinca-ferro cantar, com certeza você não pode deixar, e você jamais vai deixar de dar, o tomate para seu trinca-ferro. Sim, o tomate é um fruto, tá bom, pessoal? Vocês vão pegar o tomate, cortar com semente e tudo, vai servir na gaiola do seu trinca-ferro. Eu ainda vou falar o medicamento que você vai utilizar com todas essas frutas, tá? Daqui a pouco, vou falar daqui a pouco o medicamento, tá bom? O tomate, sem sombra de dúvida, é um dos melhores medicamentos, né? Medicamentos não, alimentos para seu trinca-ferro cantar. E por quê? O tomate ele é rico em vitamina A, rico em vitamina E. O tomate vai estar ajudando na questão de muda de bico, vai estar ajudando na questão da vitamina E, que é o aditivo que vai estar fazendo o seu trinca-ferro cantar. Então, dê tomate uma vez por semana. Uma vez por semana, um pedacinho pequeno. Não coloque aquele tomate, aquela banda de tomate, não, tá bom? Um pedacinho pequeno. Sem sombra de dúvida, o segundo alimento que você não pode deixar jamais de dar para o seu trincaferro, pelo menos
uma vez na semana e no mínimo 3 vezes ao mês é o milho verde. Cara, o milho verde ele é o melhor energético natural para seu trincaferro. Rico em vitamina E, o passarinho come, fogueia bastante. E outra, qualquer pássaro pega o milho verde, tá? Qualquer passarinho, papacapim, azulão, galo, coloca o milho verde pro seu passarinho e você vai ver o tanto que ele vai começar a cantar mais, vai estar fogueando. Pessoal, eu já falei frutas, né? Verduras que eu gosto de estar aqui na minha casa. Eu também não deixo, né, de colocar. Muitas pessoas falam que esse aqui não é bom dar porque faz o passarinho entrar na muda, tá? Mas não tem nada a ver. A alimentação não faz pássaro entrar na muda, tá bom, pessoal? A alimentação não está ligada com muda. Muda é um período, muda é um estado do passarinho. O passarinho só vai fazer muda quando ele está na época de muda ou se acontecer um choque com ele, um trauma, ele acaba derrubando aquelas penas. O terceiro alimento que eu não deixo faltar aqui em casa, com certeza, é a batata doce, tá bom? Batata doce é top demais. O trincaferro pega muito bem. Você cozinha ela, deixa esfriar, serve para o seu trincaferro e você vai ver o tanto que ele vai estar dando aí energia para o seu trincaferro. Você pode estar servindo aí uma vez por semana também, sem sombra de dúvidas. Todos esses alimentos que eu falo para vocês aqui são alimentos muito calóricos, tá? Além disso, você pode estar colocando a tenebra, você pode estar colocando sempre algo a mais, sempre tem uma coisinha a mais para você colocar. Lembre-se que seu passarinho precisa de um voador para estar consumindo esse tanto de alimento. E agora eu vou estar falando o medicamento que você vai estar utilizando para poder servir junto com essas frutas, com essa verdura, tá? E até mesmo na farinhada. Pessoal, a espirulina. Não deixe de utilizar espirulina. Espirulina é muito importante, é top, tá? Você sabe dos benefícios aqui no canal. Tem um vídeo falando passo a passo de como utilizar, onde comprar e como que você pode estar servindo para o seu pasto. Espirulina, a vitamina do campeão, certeza que o Peçanha tem lá para poder estar passando para vocês. Faz um tempo que eu não converso com ele, mas ele sempre trabalha com essa espirulina. E vocês podem estar aí adquirindo mais próximo da sua casa também. Beleza, pessoal? Espirulina, juntamente com esses alimentos, dê uma vez por semana, tá? A espirulina, não precisa botar todos os dias. Dê uma vez por semana e você vai ver o tanto que seu passarinho vai melhorar canto, vai melhorar a produção de canto durante esse período que nós estamos chegando agora. Beleza? Forte abraço. Se esse vídeo te ajudou, se esse vídeo foi interessante, compartilha em um grupo do WhatsApp. Beleza? Tamo junto.